11h50, a gente volta com esse bloco do programa da comunidade e eu tenho uma notícia para você. Em comemoração aos 35 anos do consórcio Honda, a promoção Chave de Ouro vai premiar os clientes que comprarem uma cota de consórcio com mais de R$1 milhão. Isso mesmo, mais de R$1 milhão em prêmios. 4 prêmios de R$ 35 mil e 350 prêmios de R$ 3.500. E você que já é cliente do consórcio Honda, basta pagar suas parcelas em dia para aumentar ainda mais as suas chances de ser premiado. O consórcio Honda é o melhor caminho para realizar o seu sonho com parcelas que cabem no seu bolso. É muito fácil e barato comprar a sua moto Honda. E o melhor de tudo, você não paga juros. Isso é muito importante nesse momento de crise. Olha só, Pop 110i a partir de R$ 99,84 mensais. Já saiu o primeiro sorteio da promoção Chave de Ouro. Os ganhadores representam 24 estados. E nós aqui do Amazonas estamos com sorte. Pelo menos 3 ganhadores levaram prêmios da Chave de Ouro do consórcio Honda. E o próximo sortudo poderá ser você. Não perca tempo. Vá agora mesmo a uma concessionária Honda e faça o seu consórcio. E participe da promoção Chave de Ouro. Você poderá ganhar prêmios de até R$ 35 mil. Muito bom. Nesse tempo de crise, a gente vai trazendo para você aí muita oportunidade de ganhar um dinheirinho extra, né? O consórcio Honda é uma oportunidade. São 11 horas e 52 minutos. Vamos lá, você que está aí do outro lado acompanhando a gente vai trazer notícias para você, que infelizmente são notícias tristes, né? Ontem à tarde foi enterrado o corpo do empresário atropelado e arremessado do viaduto Gilberto Mestrinho, no Coroado. O suspeito de causar o acidente está foragido e é o que a gente acompanha agora aqui na tela. O velório foi nesta funerária no centro da capital. Familiares e amigos ainda não se conformavam com a perda de Heitor Aparecido Lima, de 56 anos. Uma tristeza, porque o seu Heitor é uma pessoa muito boa, né? Por aí você tira o que aconteceu, né? Ele parou para prestar socorro, né? É o seu Heitor. O acidente foi no domingo, neste viaduto aqui na zona leste da capital. Heitor estava indo para a empresa dele quando decidiu parar o carro e ajudar um casal que estava com o veículo em pane elétrica lá em cima. No momento, um outro condutor que estava em alta velocidade bateu na traseira do carro de Heitor. Com a força da batida, ele foi arremessado para a pista de baixo. A vítima foi encaminhada ainda com vida para o Hospital João Lúcio. Passou por cirurgias na bacia e nos membros inferiores. Não resistiu e morreu. O condutor que causou o acidente foi identificado, Tiago Dinelli Lima, de 23 anos. Ele ainda está foragido. Essas fotos mostram a velocidade em que o carro de Tiago estava na hora da batida, a quase 100 km por hora. Primeiro, ele já está respondendo por um processo, né? O embriaguez ao volante, carteira caçada, nem deveria estar dirigindo. O corpo do empresário foi sepultado no Parque Tarumã. Gente do céu, olha só que situação, né? A gente vê um homem que tinha esse hábito de ajudar a todo mundo e estava na hora tentando ajudar. Ele era engenheiro mecânico. E por isso ele viu o carro em pane com um casal e parou para tentar ajudar o casal que estava em pane ali no viaduto Gilberto Mestrinho. Quando a gente noticiou o acidente na segunda-feira, eu disse aqui que esperava que ele se recuperasse, porque ele estava em procedimento cirúrgico no João Lúcio, ele chegou a fazer a cirurgia no quadril e nos membros inferiores, nas pernas, porque ele caiu em pé quando ele foi arremessado. E a gente estava aqui torcendo todo mundo para que ele ficasse bem, porque é raro de ver pessoas assim. É raro a gente ver gente que para o que está fazendo, um minuto, para acudir o outro, né? Para atender o outro. É raro a gente acompanhar uma pessoa que tem tanta bondade no coração, que não tem pressa nas suas coisas, porque tem que ajudar o próximo. Então a gente acompanha essa notícia, quando a gente deu essa notícia ontem, aqui no programa, a gente deu a notícia com muita tristeza. Aliás, na segunda-feira ainda, que ele morreu a 1h30 da tarde, né? A gente deu essa notícia com muita tristeza, porque ele justamente estava fazendo uma coisa boa. Aí muita gente se questiona, né? Por que que ele morreu se ele estava ali fazendo bem? Porque Deus, quando ele quer recompensar um filho seu, ele vai achar uma forma de recompensar. A gente vê a morte com muita tristeza, com muita tragédia, e a gente lamenta assim que uma pessoa tão boa como ele, de 53 anos, tenha ido embora desse mundo tão rápido e tão cedo. Mas
Como eu sou uma pessoa, por exemplo, que acredito na vida depois da morte, tenho certeza que ele vai ser uma pessoa muito bem recebida, já foi muito bem recebido lá do outro lado. Porque a gente não está imune ao livre-arbítrio dos outros. Quando Deus resolveu não interferir no nosso livre-arbítrio, no livre-arbítrio de quem faz o mal também, Ele não interfere nisso. Ele está dizendo, eu amo todos vocês, tanto os bons quanto os que ainda estão no mal. Mas eu vou recompensar aquela pessoa que está sendo injustiçada por aquele que é ruim. É por isso que muita gente que às vezes não entende porque um ou outro faz uma maldade para alguém, lá na frente a gente vê a pessoa se quebrando e ninguém está querendo vingança, a gente está vendo só uma pessoa que está colhendo o que plantou e vê aquela pessoa que foi vitimada pela maldade daquele cidadão, daquele indivíduo, se dando bem, realizando sonhos, acontecendo tudo do melhor na vida. Infelizmente, o Heitor ele não pôde sobreviver para ver o que estava de melhor acontecendo na vida dele. Mas eu tenho certeza absoluta que ele foi muito bem recebido lá do outro lado, porque ele tinha muitas obras boas. E, gente, no final da vida, é só isso que a gente vai levar. A nossa bagagem tem que estar cheia, cheia de obras boas, de coisas maravilhosas que a gente fez nesse pouco tempo que a gente ficou nesse mundo. Porque não tem tempo suficiente. Quem tem 90 anos quer viver mais 10 anos. Quem tem 100 anos quer viver mais 15. Então, não tem um tempo para a gente dizer, tá bom, já quero ir. Ninguém quer ir. Então, a gente traz essa notícia com tristeza, mas acreditando que eu acredito que ele foi muito bem recebido lá do outro lado. E que ele levou uma mala que nem cabe na TV, né? Enorme assim, ó. Olha o dedo ali saindo da TV, porque não cabe. De tantas coisas boas que ele fez, porque era assim que ele era conhecido. 11 horas e 57 minutos, você que está acompanhando o programa da comunidade, fica ligado com a gente aqui que a gente vai trazer mais uma dica para você. Olha só, gente, está começando a chover, mas a chuva ainda está dando uma trégua. É época de construir. Quando você compra direto da fábrica, você compra mais barato. Disso você já sabe, né? E ainda mais quando você compra tijolo 8 furos Miranda Correia. A Miranda Correia só vendia para grandes construtoras e agora fez uma linha direta com o pequeno consumidor. Com você, que quer construir com a segurança e a qualidade dos tijolos Miranda Correia. Vai ter mais economia na hora de construir porque tem baixo índice de quebra. As vantagens, você sabe, eles são paletizados e com isso você terá a segurança de receber um milheiro certinho e não quebra no transporte e nem na hora de descarregar. Eu me lembro do Ivan Nascimento dizendo que toda vez que descarregava um tijolo na casa dele, ele tinha que ir lá, ó, ficar contando e dizendo pro caboclo, olha, toma cuidado, porque se quebrar o tijolo, eu vou descontar aqui do valor que eu tô pagando. Com os tijolos Miranda Correia não tem isso. E tem mais, todos os tijolos passam no controle de qualidade, são todos do mesmo tamanho. Sabe o que significa? Na hora que for assentar lá o cimento, na hora que for rebocar, você não vai gastar, porque ele foi processado industrialmente. Você economiza também na hora de rebocar e assentar o cimento, gastando menos cimento do que você gastaria com um tijolo comum. E mais, a Miranda Correia entrega na sua casa. Sabe o que é a melhor parte? Ainda tem melhor parte? A gente já falou de tantas coisas boas aqui, ainda tem mais, viu? Além de você comprar os tijolos da Miranda Correia, de ter o processo industrial, receber o milheiro certinho sem nenhum tijolo cobrado, você pode pagar parcelado e com todos os cartões, até o Avancar. Tijolo com qualidade de bloco estrutural, tijolo com qualidade que as grandes construtoras usam, tijolos Miranda Correia. Miranda Correia, 3234-5345. Tá dado o recado, porque eu só falo de coisa boa para você que tá aí do outro lado. São 11h59, a gente vai pro intervalo político, são 10 minutinhos. Daqui a pouco a gente tá de volta, não sai daí não.